Olá meninas e meninos que me acompanham aqui no canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer o puxa-saco que faz o kit com aquele porta-pano de prato que eu ensinei na última aula. Esse puxa-saco também faz é, jogo com o nosso modelo de cozinha floral, tá? Então você pode estar tá compondo o jogo com esse puxa-saco, que ele é feito com os mesmos pontos e vai as mesmas aplicações, que são essas flores aqui, tá? Então a gente vai precisar para o puxa-saco de duas flores, um botão e quatro folhinhas, tá? A aula dessas pecinhas aqui, eu já tenho disponível no canal, que é a flor, folhas e botão para aplicação, vou deixar o link aqui em cima, tá? Um card e também na descrição desse vídeo para você tá fazendo aqui essas pecinhas para aplicar no puxa-saco. Vamos precisar também de quatro pérolas. Eu tô utilizando a pérola número 8, que a gente vai colocar naquela naquela correntinha que a gente faz para estar tá amarrando, tá, o nosso puxa-saco. Vamos usar o fio de espessura número 6 na cor crua. Para trabalhar com esse fio, nós vamos utilizar a agulha 3,5, e e eu vou precisar também de uma agulha mais fina, eu uso a 1.75 para me auxiliar nos arremates. E uma tesourinha, tá? Para confeccionar essas peças aqui, ó, para aplicação, eu utilizei o fio Duna, que eu explico tudinho lá na aula dessas pecinhas aqui, tá OK? Então vamos para nossa aulinha. Com o nosso fiozinho na cor crua, ou a cor que você escolher aí para fazer o seu puxa saco A gente vai fazer aqui o nozinho inicial. Prender bem o nozinho. Vamos fazer 80 correntinhas. Uma, duas, três. Eu vou fazer as minhas 80 e já volto com vocês. Fiz então, aqui ó, um cordão com 80 correntinhas. A gente pega agora esse cordão, ó, cuida para que ele não torça e vamos fechar ele como se fosse fechar aquele anelzinho para fazer uma flor, ó. A gente vem aqui, ó, na primeira correntinha e fecha com ponto baixíssimo. Ó, fechei aqui então, fiquei aqui com uma argola, ó. Tá? Daí vocês só cuidem para que não fique torcida, para que a gente possa trabalhar aqui e ficar certinho o nosso trabalho. Agora eu vou subir três correntes. Uma, duas, três. Para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. Dou uma laçada, venho aqui na próxima correntinha e faço mais um ponto alto. Ó, faço o um pontinho alto. Fiquei com dois pontos altos. Faço duas correntinhas. Dou uma laçada, vou pular duas correntinhas de base, venho aqui ó, no, na próxima e faço um ponto alto. Dou uma laçada, vou na próxima correntinha, mais um pontinho alto. Tá, então a gente vai trabalhar uma sequência de dois pontos altos, duas correntinhas. Dois pontos altos, duas correntinhas. Sempre pulando duas correntinhas de base, quando eu for fazer as duas correntinhas, e quando eu for fazer a, a, os pontos altos, eu faço um em cada correntinha de base. Eu vou fazer toda a minha carreirinha aqui agora, repetindo isso, ó, fiz as duas correntinhas, pulei uma, duas correntinhas de base. Venho aqui na próxima, e agora eu vou fazer um bloquinho com dois pontos altos, sendo um em cada. Correntinha de base, tá? Então, vou trabalhar agora dessa forma por toda aqui a minha carreira até chegar aqui, ó. Eu volto com vocês. Olha só, meninas. Então, ó, eu fiz aqui por toda a extensão aqui do meu cordão. E se vocês fizeram com 80 correntinhas da mesma forma que eu, vai dar bem certinho, ó. Vai sobrar duas correntinhas. Eu fiz aqui as duas correntinhas de espaço. E vou pegar agora e fechar minha carreira, ó, na terceira correntinha aqui, ó, com um ponto baixíssimo, tá? Então, tá feita a minha primeira carreirinha, ó. Se eu tivesse feito, fechado esse anelzinho aqui com a correntinha torcida, não ia dar certo o meu trabalho. Ele ia ficar torcido, tá? Então, vocês cuidem na hora de fechar. Esse fiozinho aqui, a gente vai fazer um acabamento nele depois. Quando a gente for fazer uma carreira de ponto alto que vai ser feita aqui desse lado, daí a gente já vai fazer o acabamento nele, tá? Então pode deixar ele aqui por enquanto. Agora a gente vai fazer aqui, ó, subir três correntinhas e fazer um ponto alto em cima do próximo ponto alto aqui, ó. A gente fez ponto alto sobre ponto alto. Vamos fazer duas correntinhas novamente, venho para o próximo ponto alto e vou repetir ponto alto sobre ponto alto, tá? Agora vai ser uma repetição. A gente vai trabalhar dessa forma, fazendo bloquinhos de dois pontos altos, aonde nós temos os pontos altos e o espaço de correntinha, aonde a gente tem o espaço de correntinha. Sempre duas correntinhas, tá? É, deixa eu só contar aqui com vocês quantos bloquinhos de dois pontos altos que deu aqui. Eu não contei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá? Então, confiram aí o de vocês se também deu 20. 20 bloquinhos de dois pontos altos. Agora a gente vai trabalhar uma sequência de repetição. Tá? Então nós vamos fazer sempre da mesma forma, bloquinho sobre bloquinho, correntinha de espaço sobre correntinha de espaço. Vamos fazer um total de 25 carreiras. Então eu fiz a minha primeira, estou fazendo a segunda, eu vou fazer um total de 25, contando já com essas que eu já fiz, tá OK? Então eu vou fazer aqui as minhas 25 carreirinhas sempre da mesma forma, olha, é, não tem segredo é bloquinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas. E daí eu volto com vocês, tá? É bem fácil para fazer esse puxa-saco, meninas. Olha só, meninas, eu fiz aqui as minhas 25 carreiras, tá? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. É, cada uma tem um ponto diferente, tá? Então eu vou medir aqui, ó, as minhas 25 carreiras, ó, ficaram com 34 e centímetros. Então, se o teu ponto for maior ou for menor e você quiser aumentar ou diminuir, vai ser essa parte aqui, tá, gente? É essa parte aqui aonde vai ficar a sacolinha, porque agora a gente vai fazer aqui um bico que depois vai ser passado um cordão aqui de correntes. Onde vai ficar só um detalhe. Então a sacolinha ela vai ficar nessa parte aqui, ó. Então se você quiser fazer o seu puxa saco maior ou menor, aí você vai ver quantos centímetros que você vai querer que fique nesse corpo aqui, tá ok? Então só uma dica aí para vocês que querem fazer é, o seu puxa saco num tamanho diferente. E também para vocês saberem aí, ó, com a tensão do ponto, né? O meu ponto é, deu 34 centímetros. Então, vejo o seu aí quanto que deu. E vamos fazer aqui agora a sequência. Aqui, então, ó, finalizei com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vamos subir aqui três correntinhas para fazer a vez do meu pontinho alto. Agora, a gente vai fazer uma carreira somente com pontos altos. Então, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. E aqui nesse intervalo que eu tenho duas correntinhas, eu vou trabalhar dois pontos altos. Novamente tem o ponto alto. Vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Tá, então essa vai ser a sequência dessa carreira: somente pontos altos. Vou terminar a minha aqui e volto com vocês. Fiz então meninas aqui ó, toda a minha carreirinha ó, de pontos altos. Tá, finalizei com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha onde a gente iniciou. Agora eu vou subir três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. E vamos trabalhar mais seis pontos altos. Então a gente vai ficar com um total de sete com as correntinhas, tá? Então fiz aqui três, quatro, cinco, seis e sete. Três, seis, sete. Faço uma correntinha, vou pular aqui, ó, um pontinho de base, venho no próximo, e novamente eu vou repetir sete pontos altos. Então, agora a gente vai trabalhar bloquinhos de sete pontos altos, separados por uma correntinha, tá? Da mesma forma que a gente trabalhou até agora aqui. Então, quatro, vou fazer só mais um aqui. Cinco, seis. Esse aqui, gente, é o mesmo bico que a gente trabalha lá no modelo floral, tá? Tem o tapete, eu já fiz várias videoaulas lá: capa de panela de arroz, de liquidificador, da batedeira. É o mesmo bico, então por isso que eu falei que vocês podem usar essa peça aqui para compor aquele jogo, tá? Então agora a gente vai trabalhar bloquinhos de sete pontos altos, separados aqui por uma correntinha, pulando somente um pontinho de base, tá? ó faz uma correntinha pula um pontinho e vai pro próximo bloquinho de sete pontos eu vou terminar essa carreira e volto com vocês olha só gente então chegamos aqui no final da nossa carreira ó sobra somente um pontinho tá então vou fazer aqui uma correntinha vou contar aqui um dois três e vou fechar com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha tá então se vocês estiverem fazendo aí certinho Vai dar bem certinho, não precisa pular nada, vai sobrar um pontinho só que é o que a gente precisa para pular aqui, tá? Então agora aqui, o que que nós vamos fazer? Fechei com ponto baixíssimo, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo para o próximo ponto. Ó, caminhei. Agora eu vou subir as três correntes para fazer a vez do meu primeiro pontinho alto e aqui em cima desse bloquinho de sete eu vou fazer cinco. Então já tinha feito o primeiro, vou fazer mais quatro pontos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos. Então, por que que a gente caminhou com ponto baixíssimo para o próximo ponto? Porque agora a gente vai ficar com um ponto sobrando desse lado e um ponto sobrando desse lado. Vamos fazer agora aqui uma correntinha. Aqui, nesse intervalo de uma corrente, vamos fazer um ponto alto, novamente, uma correntinha. E agora, ó, cheguei novamente no meu bloquinho de sete pontos. O que, que eu vou fazer? Vou pular o primeiro ponto e venho aqui no segundo. E agora eu vou fazer os cinco pontos altos. Então fiz um, dois, três, quatro e cinco. Ó, então da mesma forma que ficou nesse aqui, ó, aqui também, ó. So, é, pulamos um e sobrou um. Vou fazer uma correntinha novamente, venho aqui nesse intervalo e faço um ponto alto, tá? Então essa vai ser a sequência da nossa carreira. Eu vou terminar a minha e volto com vocês. Finalizei então aqui a minha carreira com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha onde a gente iniciou. Agora novamente eu vou caminhar com ponto baixíssimo para o próximo ponto, ó. Porque aqui da mesma forma a gente vai trabalhar pulando o primeiro e o último, então vai sobrar três pontinhos para a gente trabalhar. Vamos subir as três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto, e aqui no próximo ponto vamos fazer um ponto alto, e no próximo, mais um ponto alto. Ó. Então eu fiquei com três pontinhos altos. Agora eu vou fazer uma correntinha, e aqui nesse pontinho que a gente trabalhou aqui, ó, nesse intervalinho. Nós vamos pegar e fazer três pontos altos juntos. Então, fiz o primeiro, o segundo e o terceiro. Faço uma correntinha, pulo o primeiro ponto aqui, ó, do bloquinho já, né? Ó, do bloquinho de cinco pontos. Eu vou pular o meu primeiro pontinho, venho aqui no segundo e vou trabalhar os três pontos altos. Então, a gente vai ficar com esse trabalhado aqui, ó. Novamente, ó, uma correntinha, ó, venho aqui nesse ponto alto sozinho, e vou trabalhar três pontos altos juntos, em cima dele, juntos é, no mesmo pontinho de base, tá? Não é fechado junto, ó, tá, gente? Então, essa vai ser a sequência da nossa carreira, eu vou fazer a minha e eu volto com vocês. Finalizei, então, aqui, ó, mais uma carreirinha, meninas. Agora, ó, eu finalizei com ponto baixíssimo aqui, ó, na terceira correntinha. Agora eu vou, vou, caminhar aqui com ponto baixíssimo para o próximo ponto, novamente, né? Ó, fiquei no ponto do meio. Agora eu vou subir aqui três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. Vou dar uma laçada e agora eu venho aqui, ó, naquele bloquinho, naqueles três pontinhos que nós fizemos no mesmo ponto de base. Eu venho no primeiro e faço um ponto alto. Três correntinhas. E agora, eu vou fazer um picozinho, ó. Então, venho aqui nessas duas alcinhas e faço um ponto baixo. Então, fiz o meu primeiro ponto alto com picô. Aqui nesse ponto do meio, eu vou fazer três pontos altos com picô. Então, vou fazer aqui o meu pontinho. Deixa eu colocar o meu fio aqui em cima, porque tá muito ruim de eu puxar, gente. Ó, fiz aqui o meu pontinho, agora aqui. Três correntinhas e o meu picozinho. No mesmo espacinho ainda, ó. Um ponto alto, três correntinhas, vem nas duas alcinhas e faço ponto baixo. E agora ainda no mesmo ponto, mais um ponto alto, três correntinhas. Ó, vem nas duas alcinhas um ponto baixo. Então eu fiquei com ó com três pontinhos no mesmo ponto de base. Toma uma laçada. Agora eu venho no próximo ponto e faço um ponto alto sem picô, tá? Então ele vai ficar assim ó, cinco pontos altos intercalados por quatro picô. Dou uma laçada sem nenhuma corrente. Venho aqui ó naquele bloquinho de três pontos onde a gente vinha diminuindo ó. Venho no ponto do meio e faço um ponto alto. Então, vocês percebam que ele diminuiu. Ó, de sete veio para cinco, depois três e agora um, tá? Sem nenhuma correntinha, dou só uma laçada e já venho aqui, ó, para o próximo grupinho aqui de três pontos altos juntos. E vou repetir o que nós fizemos aqui, ó. Ponto alto com picô no primeiro, três pontos altos com picô no ponto do meio, e um ponto alto, sem picô aqui no último. Da mesma forma que nós acabamos de fazer tá? Depois eu vou chegar até aqui e vou finalizar aqui ó, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Eu vou fazer a minha carreira e volto com vocês. Olha só, meninas, então, ó, finalizei aqui a minha carreirinha. Ó, finalizei aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Puxei o meu fiozinho ali para trás, ó, fiz o meu arremate e escondi aqui o meu pontinho, tá? Então, olha só, esse lado ficou pronto. Agora vocês vão pegar o fio, vão vir aqui ó, de preferência aqui onde a gente estávamos fazendo os arremates, tá? Vão amarrar o fiozinho de vocês aqui, ó, faz a laçadinha inicial, vem aqui ó, nesse ponto, pode ser aqui nesse aqui, não tem problema, tá? Ó, faz um pontinho baixo e sobe duas correntes, porque o ponto baixo já fez a vez de uma das correntinhas. Então ficou um ponto alto. Ó, venho para esse próximo ponto, ó, e vou fazer mais um ponto. Essa carreira vai ser a carreira de pontos altos. Tá vendo aqui aquele fiozinho que eu falei para vocês, ó, que a gente ia estar tá, é, fazendo o acabamento com ele na quando fosse fazer a carreira de pontos altos? Então é agora, ó. Então eu já pego essa pontinha do fio que eu comecei agora e essa pontinha que foi quando a gente iniciou o nosso trabalho e a gente vai prendendo ela, ó. Aqui dentro desse espaço de correntes, eu vou fazer dois pontos altos, que é a quantidade de correntinhas que nós temos, né? Aonde eu tenho ponto alto, eu vou vir, ó, e fazer um ponto alto, ó, no mesmo buraquinho, tá, gente, ó? No mesmo lugar que vocês pegaram para fazer o ponto alto. Quando a gente iniciou o trabalho, ó, agora vocês vêm e prende no mesmo no mesmo espacinho, ó. Aqui, novamente, eu tenho meu espaço de correntes, vou fazer aqui, ó, as duas correntinhas e cuidando prendendo meus fiozinhos aqui atrás, tá? Então, agora, eu não vou mostrar mais para vocês a sequência aqui tá porque vai ser uma repetição de tudo que a gente já fez aqui ó a gente vai terminar essa carreira de pontos altos depois a gente vai fazer os bloquinhos de sete pontos intercalados por uma correntinha depois a gente vai fazer cinco pontos altos em cima desse bloco de sete e onde temos a correntinha vamos fazer um ponto alto aonde a gente tem o um bloquinho de cinco pontos a gente vai fazer três depois e uma correntinha e três pontos altos em cima daquele pontinho que a gente fez sozinho. E depois a carreira de acabamento, que é o ponto alto no meio dos três aqui, ó. E aqui é onde eu tenho aqueles três pontos juntos, a gente vai fazer um ponto alto, um picô, três pontos altos no mesmo pontinho, que é o do meio, todos separados por picô, e um pontinho nesse daqui, ó. Tá? Então, se vocês tiverem dúvida, volta o vídeo um pouquinho porque é a mesma coisa, a mesma quantidade de pontos, tudo igualzinho, tá? Eu vou fazer então aqui esse lado e eu volto com vocês pra gente tá dando sequência na nossa capa. Olha só, meninas, eu finalizei então, ó, tanto de um lado quanto do outro. Olha só como que fica o nosso puxa-saco antes de faz... de finalizar ele, ó. Tá? É, eu esqueci de falar para vocês ali no início do vídeo. A gente vai precisar também de uma argolinha acrílica, tá? Uma argolinha pequena, essa minha aqui. Ó, ela tem três centímetros, tá? É, a gente vai ter que fazer é, pontos baixos aqui, ó, nessa argolinha, porque nós precisamos de colocar, né, para poder pendurar o nosso puxa-saco. Eu esqueci de passar para vocês ali no início do vídeo esse detalhe. Se você não tiver essa argolinha aqui, tá? Se, porque às vezes não é fácil de encontrar, ainda mais agora com essa pandemia. O que, que você pode fazer? Você pode fazer um cordão de correntinhas, tá? Que fique aproximadamente nesse tamanho. ó. Faça um cordão de correntinhas, feche o anelzinho e depois contorna ela, o, a, o anelzinho de correntinha com pontos baixos, tá bom? Não tem problema, dá para fazer assim também. O meu, como é uma encomenda, então eu vou estar tá usando a argolinha acrílica. E também tem pessoas que reaproveitam aquele anelzinho da garrafa PET, tá, gente? Também dá. Só que daí aquele lá vocês têm que lixar ele, né? Porque daí ele fica aqui por dentro aqueles, aquele plastiquinho que fica grudado ali na garrafa. Então vocês têm que estar tá lixando, deixando ele certinho para poder tá reutilizando, tá? Mas dá também. Então vamos fazer aqui o ó, nossa laçadinha inicial. Deixa eu voltar minha câmera aqui ao normal. Deixa eu só tirar isso aqui da frente para vocês poderem visualizar melhor. Ó, então aqui a gente vai fazer aqui, ó, a laçadinha inicial. Vamos colocar a agulha aqui por dentro, puxar o nosso fiozinho Ó, jogo esse fiozinho já para cá pra fazer o, o acabamento e vamos contornar agora essa argola aqui com pontos baixos. Ó, coloca dentro da argola, vou lá, busco meu fio e faço um ponto baixo. Ó, bem facinho de fazer, tá vendo? Então, eu vou contornar essa minha argolinha aqui. Não tem uma quantidade certa de pontos. Você também vai poder estar tá usando argolas em outros tamanhos aí, tamanho que vocês. Acharem melhor, então isso tudo vai depender do tamanho da argolinha, da tensão do ponto de vocês. E vocês vão estar tá preenchendo aqui essa argolinha toda com pontos baixos. Ó, eu vou contornar toda a minha aqui e já volto para mostrar para vocês como que a gente vai estar tá colocando aqui na nossa peça. Olha só, meninas! Então, ó, eu contornei aqui a minha argolinha, ficou faltando um pedacinho uns três pontinhos aqui para me fechar eu não não fechei porque agora eu vou estar tá unindo aqui ó então como que a gente vai fazer ó pelo lado direito tá vendo ó lado direito da minha peça aqui foi onde a gente fez as carreirinhas e fez a finalizou ó então aqui é a parte que nós vamos deixar para trás vai ficar na parte de trás do nosso puxa saco aqui nessa parte onde eu não tenho acabamento que foi feito de carreirinhas, né, que emendada. Então, eu vou estar tá colando a minha aplicação. Então, vamos estar tá usando aqui essa parte, ó. Tá? Ó, a parte que a gente subia as correntinhas. Tanto faz aqui desse lado ou do outro lado, são iguais, tá? Só tem que ser na parte de trás aqui, onde a gente finalizou as carreiras. Então, vocês vão fazer o quê? Vão pegar, ó, aqui na nossa parte, ó, desse jeito aqui, gente, ó, com o bico virado para vocês, tá? Então, vocês vão pegar, vem aqui onde nós temos aquele desenho, ó, que temos tipo um triângulo, aonde temos os três pontos aqui. O que, que nós vamos fazer? Venho aqui no primeiro ponto, ó, pode pegar as duas argolinhas para ficar bem firme, tá? Eu vou puxar, ó, como se fosse um ponto baixíssimo, tá? Aí, eu venho aqui na minha argolinha acrílica, faço um ponto baixo. Ó, Vou voltar lá, vou no próximo ponto. Aqui como eu tenho aquele, aquele ponto alto, ó, eu posso pegar nessas duas cordinhas aqui daquele ponto alto, ó. E novamente, ó, puxo. Puxo meu fiozinho como se fosse um ponto baixíssimo. Volto para minha argolinha, faço mais um ponto baixo. Agora eu volto lá Aí eu tenho o meu último pontinho, né? Que é o pontinho ali da parte aonde a gente fez as correntinhas. Aqui é um pouquinho mais ruim, ó, mas dá para colocar ali, ó, mais durinho. <laughs> Colocamos ali, vou puxar. Ó. E agora eu volto aqui para minha peça e faço mais um ponto baixo. E agora eu finalizo aqui, ó, na minha argolinha com ponto baixíssimo. Tá? Faço uma correntinha pra prender aqui e ó, como que fica, tá vendo? Ó, ela ficou presa ali, ó, a minha argolinha, tá vendo? Olha só, ficou presa, não ficou só em um, ficou nos três pontos pra ficar mais firme, tá, gente? Aí, agora, aqui, pode cortar o fio e fazer o arremate, tá? Fazer o arremate. Bonitinho aqui por dentro. Vamos esconder depois esse fiozinho, né? O arremate eu sempre faço. Ó, vou puxar para cá para já ficar um acabamento bem bonito aqui nessa parte. Vamos dividir o fiozinho no meio e dar os três nozinhos, tá? Às vezes enrosca. <laughs> Olha só, meninas. Então, agora aqui ó, divide o fiozinho em três. Em três, não, em duas partes, três para cada lado. Puxa metade para um lado. Distorce, porque senão não vai, né? Passou metade ali, agora vamos dar um nozinho. Três nozinhos para ficar bem firme. E agora a gente vai estar tá escondendo esses fios aqui, tá? Pode ser tanto na argolinha, como também pode ser aqui, ó. Nessa parte aqui, tá? Aí vocês que vê aí onde que vocês querem esconder. Na argolinha é mais ruim, porque como a argolinha é dura, pra gente tá puxando aqui esse fiozinho, é mais difícil, tá? Mas aí, ó ali naquela parte é mais ruim, mas aqui dá para esconder bem, bem legal aqui, ó. Com a agulha mais fina é bem mais fácil, tá gente? Por isso que eu sempre falo para vocês nos meus vídeos para usarem uma agulha mais fina para fazer os arremates, ó. É essa parte aqui, ó, que a gente usa, tanto para dividir o fiozinho, tudo, tudo é melhor, porque se vocês usarem a mesma agulha, ó, escondi Agora, eu posso tá cortando. E ficou ali, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou tá centralizando, ó. Então, essa parte aqui, é onde nós colocamos, é onde a gente fez os arremates, ó. Os arremates, não, né? O final, finalizou a carreira e iniciou. Ó, o negocinho do, ficou aqui em cima, tá vendo? E aqui nessa parte, a gente vai estar tá colocando as aplicações. Agora... Tá, eu vou centralizar minha aplicação aqui, certinho. Aí eu mostro para vocês como que eu vou estar tá fazendo, tá? Vou só jogar aqui mais ou menos. E daí eu volto com vocês para me mostrar como que vocês vão estar tá centralizando a de vocês aí, pra colar. Olha só, meninos, eu centralizei, ó. Tá vendo? Então, coloquei a flor, duas folhas, a flor, duas folhas e o botão. Vocês não coloquem muito perto aqui da carreira de pontos altos, porque aqui a gente vai passar um cordão que vai fechar aqui depois, tá? Então vocês coloquem aí uns, uns dois, umas duas carreirinhas, ó, para cima e daí coloca a florzinha, tá? Também não muito para cima, porque temos o botão aqui, ó. O botão também não pode ficar muito lá em cima, porque senão depois ele vai ficar escondido. A gente vai primeiro fazer a colagem, tá? para depois colocar o cordão, porque se eu colocar o cordão e puxar ele, vai ficar ruim para mim estar tá fazendo essa aplicação aqui, ó. Tá? Então, primeiro eu vou estar tá fazendo a aplicação aqui colando ela. Eu colo com o fio de seda, como vocês sabem. Vou deixar o link aqui em cima para quem não sabe utilizar essa técnica, para que vocês também possam estar tá fazendo aí a técnica da colagem com fio de seda ou fio Polipropileno, tá? Porque daí a marca não importa. Ele sendo 100% polipropileno, pode estar tá utilizando, que ele vai segurar ali com firmeza. Então, tá. Eu vou voltar com a minha pecinha colada e fazendo o cordãozinho aqui para a gente estar tá finalizando a nossa peça. Olha só, meninas. Já dei uma adiantada aqui, ó. Já fiz toda a colagem, ó, do meu. Puxa saco, olha só que linda que ficou, gente. Ficou bem bonito esse ramo, né? Ó, eu coloquei a folha, as duas folhinhas, como se fosse um ramo de flor, né? Com um botãozinho lá na ponta, ó. Aqui eu já me adiantei, ó. Aqui nessa parte de cima, eu fiz 110 correntinhas, tá? E passei aqui, ó, ó, aqui, ó, o nosso negocinho de pendurar aqui, ó. Como que ficou? Então, olha só. A sacolinha a gente vai ser, vai ser colocada por essa abertura, então vocês fechem, mas não fecha tanto, deixa assim ó, que fique um buraco ali, né? E aqui eu passei o cordãozinho e depois coloquei essas pérolas aqui na ponta para ficar. Olha só, para dar um charme, eu deixei para passar esse aqui com vocês aqui na parte de baixo. Eu fiz um cordão mais curto. Eu já fiz e já cortei, tá meninas? Porque, como eu já fiz outros, e eu sei a quantidade de correntinhas que para mim é bom, eu já cortei. Mas vocês é, que ainda não tem, assim, não sabe bem certinho a quantidade, vocês não cortem o fio. Deixa para cortar depois que vocês passarem e ver se dá certo ou não, tá? É, aqui em cima eu fiz 110 correntes. Aqui na parte de baixo eu fiz somente 100. Por quê? Porque eu, é, aqui embaixo, eu não quero que fique tão comprida isso aqui, ó, essa pontinha aqui do meu laço. Porque senão vai atrapalhar na hora de puxar aqui essa colinha, né? Então, tá. Ó, como que a gente vai passar esse cordãozinho? A gente vai vir aqui, a centralizar bem o meinho, tá? Aqui até tá aparecendo aqui, meninas, a minha vela que eu tava colando com meu fiozinho de seda tá? Eu deixei a câmera um pouco mais longe, porque senão vocês não conseguem visualizar a peça toda. Ó, a gente vai vir aqui nessa carreira que temos só de pontos altos, tá? Então a gente vai vir mais ou menos assim, no meio, né? Vamos estar tá pegando aqui, ó. Cuida pra não pegar as duas partes, tá? E vamos estar tá pegando aqui, ó, dois fiozinhos, ó. Deixa eu aproximar mais que não não vai dar para ver. Ó. Dois fiozinhos assim na agulha e vamos estar tá passando aqui, ó, o nosso cordão, tá? Passando, deixa só uma pontinha aqui, ó, que depois a gente vai estar tá ajustando. Cuida para que fique do lado das correntinhas, do direito, não pelo avesso, tá? E agora a gente vai estar tá passando em toda a extensão aqui desse trabalho. Então a gente vai fazer como? Passar por baixo de duas e por cima de três. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Eu venho aqui nessas duas e ponho a minha agulha. E vou lá pegar o meu fio e puxo. Então, ele vai ficar por cima das três ali, ó, dos três pontos altos. Tá vendo, ó? E por baixo de dois, tá? Então, façam isso. Em todo o trabalho, agora um, dois, três, quatro, cinco, coloca a agulha ali em dois pontos. Somente vai ficar três ali, ó. E agora a gente puxa o fio, então ele vai ficar por cima de três e por baixo de dois, tá? E sempre cuidando para não torcer a correntinha. Eu vou fazer isso em toda a extensão aqui e eu volto mostrar para vocês como que a gente vai colocar a pérola aqui. Tem muita gente que não sabe colocar a pérola aqui na pontinha. Olha só, meninas, eu passei toda aqui, ó, ó, na parte das, de trás, tá vendo? Passei sempre três e dois, três e dois, por cima de três e por baixo de dois, tá? Ó, sobrou só essas pontinhas aqui. Fala, ah, mas como é que vamos amarrar? Como é que a gente vai fazer um laço? É porque, assim, gente, ó, Agora que que nós vamos fazer? juntar as duas pontinhas, tá vendo? Mesmo que ficou sobrando um pouquinho aqui, ó. E agora nós vamos fazer isso aqui, ó, ó, tá vendo? Para juntar aqui, ó. E para que fique do mesmo comprimento. Então por isso que você segura para puxar, porque daí ele vai vir as duas pontas junto, tá? Não precisa fechar muito. Aí o que que eu vou fazer? Vou fazer assim. Deixa eu fazer assim, porque aqui esse laço ele vai ficar pra baixo. Por quê? Porque aqui é o final do nosso puxa-saco. Então a gente vai fazer aqui o lacinho, amarra, faz o lacinho. Ó. Tá vendo? Ficou a pontinha mais curta. Deixa eu até puxar mais aqui, porque essa aqui ficou mais comprida. Tá vendo? Olha só. Agora o que, que nós vamos fazer? Vamos colocar a pérola. A pérola, ó. Aqui nós temos essa pontinha onde nós finalizamos o nosso trabalho. Puxa bem para que não, ó, puxa bem aqui, tá, gente? Aí o que, que nós vamos fazer? Vamos pegar a, a pérola e uma agulha que passa por dentro aqui, ó. Da pérola, uma agulha de crochê tem que ser. Eu vou passar aqui e vou pegar esse fio e vou puxar por dentro aqui, ó. Tá vendo, ó? Puxei. Agora eu vou terminar de puxar o fiozinho. Ó. Deixo bem juntinho ali. Eu vou explicar em uma das pontas depois vocês façam em todas, tá? Ó, tá vendo? Tá bem juntinho aqui do meu nó. Eu vou dar uma, uma laçadinha aqui no meu dedo, ó. Tirei, passei por dentro aqui, ó. Tá vendo que ficou bem bem largo aqui o meu nozinho? É assim mesmo que tem que ficar. Por quê? Porque agora eu vou puxar ele, ó. Ele vai apertando, eu vou puxar, para que ele fique bem Ainda não ficou, gente. Não ficou. Porque dependendo do jeito que a gente faz aqui, ó, ele não fica. Deixa eu desfazer isso aqui. Se vocês verem que não vai encostar, desfaça o um nó e faz de novo. Tá? Ó. Puxa bem, puxa bem já aqui com a pérola, aqui, ó. Ele tem que ficar bem juntinho. Não pode sair do lugar. Já joga ele pra cá, ó, tá vendo? Ó, ó. Agora eu vou puxando e empurrando ele, ó. Puxando aqui. Ó. E empurrando ele, ó. Para que ele fique bem juntinho lá da minha pérola. Olha só, viu? Ele ficou bem preso aqui, ó. A pérola não vai ficar dançando aqui dentro, tá vendo? Ela ficou bem certinho, um nozinho aqui e outro aqui. Aí agora eu posso estar cortando, deixa um centímetro mais ou menos, ó, e tá prontinho, ó, a pontinha do nosso lacinho, tá vendo que bonitinho que fica? Se vocês fizerem um nó aqui assim, vamos supor, como ele ia ficando longe ali que eu desmanchei, o que, que vai acontecer? A pérola vai ficar dançando aqui dentro, tá? Naquele espaço entre um nó e o outro. Então por isso que a gente tem que puxar ele para ele ficar bem juntinho da pérola, para que ela fique bem firminha, ó. Que bonito que fica, tá? Agora eu vou fazer isso aqui desse outro lado, puxar bem, passar ali e faça um nozinho puxando sempre pro lado da pérola, tá, gente? Para que ele fique bem certinho, ó. Tá? Eu vou colocar a minha outra pérolazinha aqui e eu volto para mostrar para vocês uma dica para vocês estarem fazendo essa capa diferente. Essa capa, esse porta, esse puxa-saco diferente, tá? Que eu fiz ele em outra cor, com outros detalhes e com outra aplicação. Eu já volto para mostrar. Olha só, meninas, finalizado aqui a nossa pecinha. Olha só que graça que ficou. Aqui tá, então, o nosso que nós terminamos agora. Né? Olha só que lindo que ele ficou. Finalizei aqui a parte das pérolas. Olha só que lindo. E aqui, ó, eu deixei o porta pano de prato aqui do ladinho que é o kit, né, gente? Lembra que eu falei para vocês quando eu gravei a videoaula desse que eu ia vir com a videoaula do puxa saco para fazer o kit? Olha só que lindo que fica. Então eu já tenho a videoaula desse é, porta pano de prato. Vou deixar no link é na descrição. O link desse vídeo aqui tem tanto para para destro como para canhoto, tá? E esse puxa saco também vai sair a versão canhoto também. Toda segunda-feira agora eu tô lançando uma aulinha para canhoto e nas quinta feiras é a aula normal daí para quem é destro, tá? Esse aqui, ó, eu deixei aqui para vocês verem que vocês podem estar fazendo ele também com fios coloridos, olha só, eu coloquei a flor real aqui, ó, que eu também tenho vídeo no canal, tá? Pra quem quiser também, eu vou deixar o link na descrição aqui da, do vídeo. Se você não tiver visualizando, é só clicar assim, ó, lá embaixo do vídeo tem escrito umas coisas e daí tem escrito assim, ó, ver mais. Você clica em ver mais que vai aparecer todos os links que eu deixo ali para vocês, tá? Então, eu fiz a flor aqui com barbante normal, ó, e só a, flor, a folhinha aqui que eu fiz com o multicolor, né, pra dar um charme, mas também pode fazer tudo no verdinho com barbante normal. O cordãozinho eu fiz daí da mesma cor da flor, e aqui, ó, a última carreirinha eu fiz na mesma cor, e também, claro, a argolinha, né, pra ficar tudo bonitinho, igualzinho. E aqui na parte de baixo a mesma coisa, ó. Então ele já ficou diferente, né, gente? Parece até um outro modelinho, ó. Mas é o mesmo, ó. É do mesmo tamanho, tem a mesma quantidade de carreiras, tudo igualzinho. Só mudou que eu fiz o acabamento em outra cor, os cordãozinho e mudei a aplicação, tá? Então fica a dica aí que você pode estar tá fazendo várias cores lindas e também aplicações diferentes aí da flor da sua preferência, né? E é isso aí, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa aulinha. Você que ainda não é inscrito no canal, já vai ali naquele botãozinho vermelho, clique em inscrever-se, ativa o sininho para receber notificação de novas videoaulas e, claro, não esqueça de curtir e deixar o seu comentário dizendo o que, que você achou dessa aula, é, se ficou alguma dúvida, tá, meninas? Então, um beijo no coração de todas vocês e até a próxima videoaula.